meus amigos, muito bom dia. De maneira muito particular, saudar, e já são algumas centenas, penso eu, são aqueles que estão aqui nesta manhã de sexta-feira, neste dia 24 de abril de 1992, e resolveram vir até ao Cais da Aventura viver connosco as grandes aventuras e as grandes emoções dos descobrimentos portugueses. E que são a esta hora, com certeza, já centenas de milhares, se não que alguns milhões. Os mares. E irão na... E como sabem, Cristóvão Colombo, viu, vai estar, viria a ter. Nós resolvemos lançar um reto. Mas hoje vão ter de estar preparados para assistir a um espetáculo que é muito diferente de todos os despertares que eu tenho feito. Não vamos ter aqui no palco, na maioria dos casos, profissionais. Tivemos apenas, no princípio, uns semi-profissionais, dos quais eu gostaria agora de destacar o seguinte. O nosso indicativo foi gravado de propósito com uma letra alusiva a Cristóvão Colombo e a este dia especial e a esta emissão, com um sorriso nos lábios e na altura certa, acima de tudo. Com... Simpática dos últimos tempos. Bom dia, Olga. Beijinho e parabéns. Muito obrigada. Ora bem, muito bom dia Lisboa em primeiro lugar, bom dia Portugal, bom dia a todos. Estamos no Cais da Alcântara, Cais da Aventura, e grande aventura vamos todos viver juntos. Aventuras aqui vão estar no palco, feitas e vividas pelos jovens de várias escolas. Bom dia, pessoal. O meu nome é João Pedro, como já devem saber. E somos nós que vamos apresentar este espetáculo protagonizado por alunos da nossa escola. Quanto ao nosso diretor, é um santo homem, uma mistura de Pai Natal com Branca de Neve. Pronto, já chega a brincadeira. Aliás, o público não regateou aplausos para a primeira escola, que foi precisamente a de Campo de Besteiros. Como vê, nós temos aqui assim caravelas, uma réplica de uma caravela quinhentista, temos aqui veleiros muito bonitos, e mesmo atrás de vocês ali assim, está talvez o veleiro mais bonito do mundo, na minha opinião. E perdoem-me se eu nisto sou pouco... independente, mas aquele veleiro chama-se Sagres, é o navio. We'll be right back.
sentimentos. Sabes quando e como começou? Foi por Edo Áureo, século XV. Envolto em Deus do céu, de nuvens e mistérios. Agora olhas para mim, agora. Pela chama, pelas rodastas dos caminhos e os rastros das naus que vão partir. Quem és tu que não tens o porvir? Que aponta os lemos das caravelas como as estrelas na direção do infinito. De santo e de aventureiro, eu sou quem sou na verdade, eu sou Portugal inteiro! E para terminar, o grupo vai expressar em gestos e ritmo a canção toda patriótica, O Conquistador, dos Da Vinci. Do Colégio de Amarante. Mas, e como vos disse, a oportunidade de vermos o carinho e a maneira como eles trataram tudo, como eles ensaiaram, como eles decoraram, a maneira como se vestiram. Eu fico sempre muito sensibilizado. Que momentos é que temos aqui na Fanfarra? Atualmente 27. Thank you.
Aqui estivemos com a presença. Eu queria perguntar uma coisa. Toda a gente que está aqui é gente que vem só de Lisboa. Quem é que é de Lisboa mesmo? Que vem de Lisboa. Agora, muita gente. E de fora de Lisboa, quem é que vem? Escola Preparatória de Moura. E esta aventura, viver para além do bujador. A minha alma é sempre tua, meu coração sempre à espera. Quando os passos à tarde cruzarem a minha rota, hei de mandar-te a saudade nas asas de uma gaivota. Simboliza o seu próprio pensamento. É um encontro consigo mesmo. Essa agora explica-te melhor. Diante de empresa tão arriscada, o marinheiro hesita. Hesita entre ir e ficar. Acertaste. Se ficar, terá uma vida sossegada, calma, junto das pessoas a quem ama, no seu país pequenino. Se partir, espera-me as tempestades e os perigos do grande oceano desconhecido. Mas se ficar, terminará aqui o seu sonho. Vês que fazes sofrer, que andas tu a procurar, que mais precisas de ter? Porque queres impedir um destino que é só meu. Há terras para descobrir e há mais estrelas no céu. Dizem que há treva, terror e monstros de arrepiar. Para lá do bujador, fervem as águas do Caravela, deixa.
Agora um pormenor para os ouvintes, a grande azáfama deles com os cenários, a tirarem e a colocarem os cenários. Eles fazem tudo, ou seja, fazem a festa, lançam os foguetes e vão buscar as canas. Olha o Hélio! Olha o Hélio!
desta manhã de 24 de abril de 1992. Mais uma aventura vivida por uma escola, por juventude. Mais propriamente em Carregal do Sal. E temos aqui uma grande placa da Carregal do Sal. Ouçam bem. Ora bem. Foi camareiro-mor de Dom João I. Curiosamente, Dom João I viu dois dos seus filhos nascerem em Viseu. Um deles já passou por aqui, interpretado por uma das escolas. Infante Dom Henrique, Dom Duarte, também nasceu em Viseu. Puxa! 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 Pux